Olá a todos, bem-vindos ao meu canal. Eu sou Lina Leiria e hoje vou mostrar como eu faço strogonoff de frango. Até já! Ora então, para esta receita vamos precisar de 500 gramas de bifinhos de frango, 250 gramas de cogumelos, pimenta branca. Para esta receita, para fazer strogonoff, eu gosto de utilizar o alho em pó. Vamos precisar cerca de 100 ml de leite. Vamos precisar de uma colher de sopa de farinha maisena, 200 ml de natas, uma colher de sopa de ketchup e, por fim, vou utilizar um pouquinho de orégãos, mais no final do prato, e noz moscada. Vou então começar por cortar estes bifinhos em tirinhas fininhas. Há quem faça aos quadradinhos, que eu já vi, mas suponho eu que o strogonoff é feito com estas tirinhas. Vamos então temperar aqui o nosso strogonoff. O sal é a gosto. Vou colocar aqui também pimenta branca e alho em pó. Vou colocar o sumo de meio limão e já vou enfiar a mão e mexer. Acreditem que para este prato é melhor o alho assim em pó, porque senão vão ter que o esmagar bem esmagadinho, porque principalmente os miúdos, as crianças, não gostam. Eu não é só as crianças, eu também não gosto que me apareça bocados de alho no strogonoff. E colocar também a folha de louro. Vou então começar a cortar os cogumelos. Eu costumo laminá-los assim. Temos aqui então os nossos cogumelos cortadinhos. Vou então colocar aqui azeite. Vocês sabem que eu gosto de cozinhar com azeite, mas isso é ao vosso gosto. Podem pôr um pouquinho de margarina e um pouquinho de óleo. Eu aqui opto sempre por usar azeite. Vamos então começar a fritar as nossas tirinhas de frango, nosso strogonoffzinho. Aqui o nosso franguinho a fritar. E agora, nesta altura, vamos juntar os cogumelos. Ora, então eu aqui nesta fase vou começar por polvilhar esta farinhazinha maisena, a colher de sopa de farinha maisena, e vou começar a polvilhar o nosso franguinho. Porque vamos criar aqui uma espécie de molho bechamel para juntar às natas. Agora, aos poucos, vou juntando um pouco de leite. Thank you.
agora vou colocar aqui um pouquinho de noz moscada. E um pouquinho de orégano. Poucas quantidades. É só mesmo uma pitadinha. Nesta fase, vou juntar aqui a colher de sopa de ketchup. Fica muito bom, acreditem. E por fim vamos adicionar as natas. Vou retirar aqui um pouquinho para ver como é que está o sal. Vou-lhe adicionar um pouquinho mais de sal. Isto porquê? Porque eu só temperei o frango. Como não pus sal nos cogumelos e agora fiz este molho bechamel e acrescentei as natas, era normal até que estivessem sonso. Vamos colocar aqui o strogonoff. Está com um aspecto maravilhoso. E agora vou reservar aqui um pouco porque vou fazer um acompanhamentozinho. É muito fácil se fazer um bocadinho de arroz branco. Ponham sempre o dobro da água. Portanto, neste caso, duas tacinhas de água e uma de arroz. Sal a gosto. Um fiozinho de azeite. Uma folhinha de louro e um alho descascado. Vou colocar aqui uma tampinha. Eu coloquei então aqui uma taça de arroz. Vamos dar aqui uma mexidinha no arroz. Como podem ver, está quase pronto. Depois, quando ele estiver pronto, vamos retirar esta folha de louro e o alho que eu coloquei inteiro. Aqui até já vai, ele vai acabar de cozinhar ao vapor, reduz-se o lume, mete-se no mínimo e deixa-se terminar de cozinhar praticamente ao vapor. Vou ligar a fritadeira para fritar umas batatinhas que também acompanham muito bem com este strogonoffzinho. Vamos deixar o óleo aquecer. Eu vou já desligar aqui o arroz e não vou destapar. Agora sim, ele vai ficar ali 5 minutinhos a dar o toque final. Não, o arroz não é para destapar quando acabamos de o fazer. Deverá ficar sempre no mínimo 2, 3 minutos sem tirar a tampa. Vou colocar então aqui umas batatinhas a fritar. Vamos destapar o arrozinho agora. Passou bem à vontade 5 minutos. Vou retirar aqui esta folha de louro e o alho inteiro que eu tinha colocado. E vamos dar aqui uma mexidinha. Este é arroz carolino. Podem fazer com arroz agulha ou arroz basmati. Eu quando faço arroz agulha, eu faço o processo assim, água a ferver primeiro e depois é que coloco o arroz. Quando faço o arroz agulha, normalmente eu frito primeiro o arroz e depois junto-lhe a água a ferver.
Esta é a maneira como eu faço o strogonoff de frango. Podemos fazer igualmente de peru ou de vitela, é igual. Eu gosto que me deixem nos comentários algumas dicas, porque eu gosto de ensinar, mas também gosto de aprender. Porque não aprendermos uns com os outros? Desde já, fica então aqui esta receita e eu espero sinceramente que gostem e até ao próximo vídeo!